Olha, a Prefeitura de Maringá reiniciou a fiscalização para coibir o uso de escapes barulhentos nos veículos. E quem gosta do equipamento, é bom ficar esperto. Além de multa e perda de pontos na carteira, o veículo ele é apreendido e fica retido até a regularização. Elas são o meio de transporte de muita gente. Além de custar menos, as motos são mais econômicas e ágeis. No entanto, o barulho emitido por algumas delas tem tirado o sossego de várias pessoas, principalmente durante a noite. Detesto, aquilo lá só incomoda. É gente louco, né? Porque só fazer barulho para atrapalhar os outros é gente louco, né? Dependendo da moto, a troca por um escapamento esportivo custa entre R$ 150 a R$ 200. Os jovens gostam do barulho. Quanto mais alto, melhor. Quando nossa repórter Aline Ribeiro gravava uma entrevista com o secretário de Mobilidade Urbana, justamente uma dessas motos passou e interrompeu a continuação da conversa. Para não ter a sua moto apreendida. E por quê? Quem paga a conta é o proprietário do veículo. Multa de R$ 195,23, além da perca de 5 pontos na carteira nacional de habilitação. Ah, e a pessoa que gosta da moto só vai poder fazer a retirada dela assim que consertar o escapamento. Segundo o secretário da CEMOB, as fiscalizações para coibir esse tipo de prática reiniciaram. A gente tinha suspendido as blitz conjuntas justamente por causa da pandemia. Mas nesse momento que já existe uma abertura, então nós voltamos a fazer essas blitz. O número de queixas que chega aqui na Secretaria de Mobilidade é enorme. Na imprensa também tem chegado, a gente sabe disso, a queixa de quanto ao barulho das motocicletas. Então a gente já orienta todos os motociclistas da cidade, principalmente aqueles que ganham o seu pão todo dia, que regularizem essa questão do escapamento para não ter a sua moto apreendida. E por quê? Aí, ó. Qual que vai fazer a reportagem com barulho desse? A nossa repórter até parou a pergunta e vocês ouviram o barulho da motocicleta? Graças a Deus que a prefeitura vai fazer esse trabalho, que é horrível, gente. Pelo amor de Deus, qualquer pessoa tem coragem de andar em cima de uma motocicleta com barulho desse o tempo todo. Pra quê? Aí eu disse que é um escape dimensionado. Ah, fica com barulho de motorzão de moto. Pra que isso? É um inferno isso, viu? Eu odeio esses barulhos. Ainda bem. Você tem motocicleta? É pro seu trabalho? Coloca. Já vem o escapamento, já vem de fábrica, né? A Honda, qual outra marca que tem? Yamaha, a Suzuki, a Kawasaki. Todas essas empresas, se fossem, né? Se fosse para usar o escapamento dimensionado, já saía de fábrica com escapamento barulhento. Mas não, tem tudo uma regra, né? O escapamento já vem original para não infringir a lei do barulho, né? Para ter um silêncio, para você ter uma moto silenciosa, gostosa. O cara vai, troca e paga e pega uma praga dessa, um escapamento barulhento desse. Tomara que regularize, tá? Para você não ser multado, tá? Para quê? As pessoas não têm, não são obrigadas a conviver com o barulho que você gosta. É igual som alto, né? Você para no semáforo, esse dia parei, ouvindo um hino, né? Bem calmo. Ouvindo um hino lá no meu carro e também a Massa FM. Bem lembrado, Erics. E aí do lado, para um assaveiro com som, bicho. Aquele tus, tus, tus. É gostoso dependendo do lugar, na rua. Né? Ninguém é obrigado a ouvir o seu gosto musical. Complicado.